Tecnicamente, a denominação genérica Pitbull não existe como raça específica. Mas a mídia criou, através de exemplares desqualificados, a sua aura de um cão perigoso. É importante lembrar que um cão com desvio de comportamento só pode ter a participação de um dono neste processo. A comunidade cinófila sabe disso e saiu em defesa dos pitbulls, dos verdadeiros pitbulls, cães sociáveis, ávidos pelo trabalho, brincalhões, fiéis e muito amigos. Com vocês, os pitbulls. Na Inglaterra do século XIX, as lutas de cães eram legalizadas e muito populares. Nas arenas, lutavam cães fortes e persistentes. Eram de três grupos básicos de cães: os grandes cães, do tipo mastiff, os cães boiadeiros, de tamanho grande, e os cães de tamanho médio, que foram criados para enfrentar touros e ursos. A seleção foi direcionada para cães de combate cada vez mais ágeis, resistentes e ferozes, mas estáveis o suficiente para serem manuseados dentro e fora do ringue. O resultado foi o surgimento do Staffordshire Bull Terrier. A popularização destes cães incrementou a exportação para os Estados Unidos, onde a rinha também era popular, mas em solo americano estes cães assumiram outras funções, como guardas residenciais e protetores de rebanhos e pastores. A seleção advinda daí buscava um cão mais alto e pesado. No final do século XIX, um pioneiro, Mr. Bennett, solicitou, sem sucesso, o privilégio do registro de seus cães ao American Kennel Club. Indignado, funda seu próprio clube para registrar seus cães e os faz com o nome de American Pitbull Terrier. Em 1936, a raça foi finalmente aceita pelo American Kennel Club, mas com o nome de Staffordshire Terrier, sem o Bull, para não ser confundido com seu ancestral inglês. Em 1972, é reconhecido pela FCI, Federação Cinológica Internacional, e muda de nome mais uma vez, agora para American Staffordshire Terrier. Hoje em dia, o American Staffordshire Terrier e o American Pitbull Terrier são cães considerados distintos, ainda que em 36 tenham sido praticamente o mesmo cão. A história do Pitbull ela não termina aqui, pois é a brava história do nascimento de uma raça e seu desenvolvimento. Bom, e para a gente conhecer a fundo o Pitbull, né, que é uma raça aí, tão polêmica, né, que suscita tantos comentários e tanta atenção da sociedade de uma maneira geral, a gente está aqui com o João Curaçá, que já faz parte da história da raça aqui no Brasil. É um pesquisador, né, um homem voltado ao estudo do Pitbull. João, por que o Pitbull ele é tão polêmico?
Bom, eu diria que na realidade, em primeiro lugar, a falta de cultura cinéfila aqui no país é muito grande. Quer dizer, falta muitas informações realmente, e quando vem, às vezes, uma informação de fora vem um pouco distorcida. O Pitbull, na realidade, se tornou alvo de sensacionalismo pela mídia e foi divulgado aqui no Brasil, por se tratar de uma raça nova no mercado, tá? E a partir daí, realmente, as pessoas começaram a pegar alguns casos isolados de cães que tiveram algum problema. E realmente, ou seja, levantaram cada vez mais esse lado da moeda, que eu diria que é um lado realmente, entendeu, sujo da moeda, Sim. entendeu? E a partir daí, realmente, pela má informação que as pessoas têm, entendeu? E pelo impacto visual que ele causa, inclusive, né, pela sua Sim. conformação física e tudo mais, ele acabou se tornando realmente um alvo muito grande da Sim. mídia e, É porque consequentemente. esse impacto visual, ele impõe respeito, né? Sim. Essa é uma característica, da raça, essa coisa da força e do poder que ele transmite, que é favorável, né? E é Sim. até reforçado, quando você coloca uma coleira desse tipo e tal, você está reforçando um aspecto, bonito, né? Que as Exatamente. pessoas distorcem e fazem disso uma coisa feia, né? E Exatamente. aí e querem se impor e tudo mais. O problema é que tem muita gente que realmente acaba se escondendo atrás de uma raça como Pitbull, por exemplo, Sim. que é o símbolo de força e poder, sem dúvida nenhuma, e ele pode realmente, ou seja, isso se ressaltar cada vez mais quando você usa algum tipo de equipamento, como a gente está vendo, por exemplo, aqui uma coleira, alguma coisa parecida. Isso faz com que realmente essa parte, entre aspas, agressiva, entendeu? Essa parte externa, esse impacto visual, seja maior ainda em relação às pessoas. Sim. Sei. E aí, alguns casos isolados também que foram usados, acaba realmente reforçando cada vez mais, entendeu? Todo esse sensacionalismo que existe, essa polêmica que existe realmente em relação à raça. Tá, e o seu trabalho basicamente é esse, é de estar treinando, é de estar desmistificando esses equívocos em relação ao pitbull, né? Exatamente. Nosso trabalho, na realidade, ele se concentra principalmente em fazer um trabalho genético, principalmente, ou seja, divulgar através da própria mídia, das pessoas realmente que, ou seja, trabalham com esse mesmo objetivo de tentar, pelo menos, desmistificar um pouquinho a raça, entendeu? Para a gente poder trabalhar, ou seja, a favor realmente, entendeu, do crescimento da Sim. raça como um contexto geral e de uma forma. E o Pitbull é uma raça nova, então existe muito ainda desconhecimento, né, da raça. Em geral, você falou de uma cinofilia pobre. Imagina, as pessoas não conhecem cães que já estão há muito tempo aí, né? Quem dirá do Pitbull, que é uma raça nova, né? Exatamente. Então, o importante é você estar buscando informações, buscando conhecimento a partir da raça, né? E é isso que a gente vai estar fazendo agora, conhecendo melhor o Pitbull. João, como é que é o comportamento então do pitbull? Olha, de uma forma geral, os cães pitbull são cães dóceis, são dotados realmente de um grau de energia muito grande. Por isso é importante a gente ressaltar que são cães que normalmente precisam de um ambiente, ou seja, suficiente para que eles possam desenvolver esse potencial todo, de uma forma geral. Mas são cães assim que se dão muito bem, de uma forma geral, com as pessoas, são cães muito receptivos. E é importante a gente realmente diferenciar bem que existem duas linhagens, no caso, de comportamento em relação aos pitbulls. A gente divide em prey drive e defensive drive, por exemplo, tá? João, explica então pra gente a diferença que existe entre play drive e defensive drive. Bom, gente, o prey drive, como a gente já pode constatar pela própria palavra, o significado em si, são cães que a gente usa, né? Foram selecionados, entendeu? Desde a origem dos cães que foram usados para
combate, tá? Entre os cães, entre cães com, entendeu? Com bois, com touro. Então eles foram selecionados na realidade com o intuito de serem cães mais, ou seja, dóceis em relação às pessoas e que tivessem, ou seja, um grau de adversidade em relação a outros animais muito grande. Por isso eles foram selecionados com o intuito de Prey Drive, que são cães dirigidos mais para jogos, brincadeiras. Sim, porque é um cão realmente, é um cão atleta, muito, né? Muito atlético. Tem um grau de energia muito grande. E o problema é que as pessoas confundem o Prey Drive com o Defensive Drive. Normalmente os Prey Drive são cães que, em hipótese alguma, ou seja, morderiam alguém a troco de nada. São cães, na realidade, que levam muito mais como brincadeira. Bom, eu sou atleta, né? Sou praticante de jiu-jitsu. Todo mundo liga esse cachorro a jiu-jitsu, mas não é nem por isso. É por ser atleta mesmo. Eu corro 40 minutos, o cachorro tá do meu lado correndo, eu nado, ele tá nadando também. E os defensive drives, na realidade, são, ou seja, uma minoria. Algumas pessoas que, infelizmente, cruzam indiscriminadamente acabam tendo cães muito mal selecionados geneticamente e acabam já tendo um certo distúrbio, desde o nascer de um filhote, um distúrbio emocional que acarreta em desvio de comportamento. Normalmente são cães que já têm uma predisposição genética para serem cães, entre aspas, agressivos, têm essa predisposição, para realmente, ou seja, não levam, ou seja, como uma brincadeira. Uma atitude, por exemplo, de uma criança, uma atitude, por exemplo, de uma pessoa passando perto, se movimentando, normalmente eles encaram como uma grande ofensa. Então são cães que, pela própria palavra também já diz, são cães altamente defensivos, que têm já nessa linha de sangue uma predisposição para fazer um bom trabalho de guarda. Tá. Entendeu? Tá. Ele tem essa predisposição para fazer um trabalho de guarda, mas você me dizia que, na verdade, eles não são cães de guarda, né? Embora eles possam executar essa guarda. Exatamente. Né? Ambos podem executar tanto o Prey Drive como o Defensive Drive? Pode, só que é uma grande diferença entre fazer um trabalho preventivo e ostensivo. Nesse caso, os Prey Drive normalmente fariam um trabalho mais preventivo do que ostensivo. Tá? Enquanto, por exemplo, um cão Defensive Drive, na realidade, faria um trabalho muito mais, ou seja, potencializado de uma forma geral. Eles realmente se dariam muito melhor, porque uma coisa é você trabalhar a favor de instinto e contra o instinto. Nesse caso, por exemplo, os cães instintivamente, pela própria genética, já têm, ou seja, esse dom, entre aspas, entendeu, para serem realmente bons cães de guarda, os Defensive Drives. Como é que o Pitbull, como é que ele atua na guarda? Olha, são cães, eu diria, se você comparasse com outras raças, realmente, estupidamente falando, ele tem um destaque muito grande pela sua própria potência, como eu já disse, desde que eles sejam canalizados. Por isso que o intuito realmente é selecionar, ou seja, cães geneticamente com potencial genético a nível de comportamento, que herdem realmente um comportamento adequado, ou seja, já com uma pretendência de serem equilibrados, e que sejam também, obviamente, tenham uma estrutura carregada, entendeu, suficiente para poder fazer um bom trabalho de uma forma geral relacionado a exercícios físicos, como, por exemplo, um trabalho de guarda. Então, eles são cães realmente extremamente ágeis, são cães que têm um poder de fogo muito grande, ou seja, relacionado ao poder de fogo, quer dizer, impulsão, são cães musculosos, são cães insensíveis à dor, quer dizer, não que eles não sintam dor, mas têm um grau muito forte de... Tem um limiar à dor aí. Exatamente, muito, muito grande. E são cães realmente que atuam por um determinado tempo, relativamente falando, bem grande, por exemplo, entendeu? Se tiver uma atuação de, vamos dizer, dois supostos miliantes numa casa, ele com certeza conseguiria dar conta do recado, entendeu? Em relação... Entendeu? Ou seja, a outros cães, se a gente comparar, são cães realmente que têm um potencial muito grande. São cães, eles
são cães que não esperam muito, eles partem imediatamente para a guarda, né? Desde que eles sejam trabalhados, canalizados realmente, eles são, ou seja, entendeu? Vão à luta, entendeu? A toda a prova, estão sempre preparados para qualquer situação, por mais inesperada que seja. Eles são cães muito, muito corajosos, muito. São cães que não vão se intimidar facilmente com qualquer coisa, são né? Símbolo literalmente de poder e força, e são condizentes a esse símbolo de poder e força. São cães realmente muito determinados, são cães realmente que são... É até interessante, eles têm uma particularidade, que eu diria que é importante a gente ressaltar, que são cães que, por exemplo, quando se você apresentar uma correção, por exemplo, ao mesmo tempo que eles são muito fortes fisicamente, mas emocionalmente eles são sensíveis em relação à correção. Uhum. Então, se você usar uma correção, por exemplo, indevida, você pode ter um problema e fica difícil, inclusive, para você ter o controle sobre ele. Então, é importante ressaltar isso também. Uhum. Mas aí fica satisfatório, por exemplo, no trabalho de guarda, porque qualquer ameaça por parte do suposto meliante, para ele, ou seja, passa a ser um incentivo a mais, ou seja, entendeu? Uma motivação a mais para que eles continuem realmente na luta. How's it going? I'm fine, and you? Good. Is this your dog? Yeah, it's my dog. He's a Jeep. He's a good dog. Nice color. Yeah. Nice conformation of the body. And if you want inside the mouth, you know, it's a nice dog, you know. And I'd like to show you something different. Would you like to see? Yeah. Okay. You can go there and you'll see. Okay. You'll see what happened, okay? Jeep is a good dog. He's not even worried, okay? Bring the dog in here. Stop.
João, e quais são as qualidades do pitbull, né? Como é que é a questão do faro, da audição? Olha, eles realmente têm, ou seja, um senso muito aguçado, no sentido, por exemplo, de audição, de visão. Por se tratar de cães, realmente, como eu disse, que são cães dotados de um grau de energia extra, comparado a outras raças, são cães realmente que têm um destaque muito grande, inclusive não só em relação, por exemplo, a um trabalho de guarda, a um trabalho de controle, a um trabalho de pre-drive, de provas, de competições, mas são cães que, inclusive, aqui no Brasil, nós estamos, inclusive, introduzindo em outras áreas, por exemplo, como narcóticos. Então, nós estamos usando os cães realmente para farejarem drogas, nós estamos usando realmente cães, inclusive, entendeu, para trabalho com deficientes. É lógico que são cães selecionados com esse intuito, é bom frisar bem. Mas são cães realmente que podem ser, ou seja, usados em diversas áreas como outras raças, entendeu? Sim, porque tem um potencial muito grande. É, porque ele é dotado de tantas qualidades, e essas qualidades elas podem ser direcionadas e trabalhadas para trabalhos específicos, né? Sim, sem dúvida nenhuma. Eles devem ser trabalhados com esse intuito, sem dúvida nenhuma, não, com esse objetivo. E essa, pelo menos, é a bandeira que nós defendemos, para que seja usado o lado inteligente dos cães, o lado inteligente do pitbull. É o outro lado da moeda que as pessoas exploram muito pouco, porque na realidade as pessoas trabalham, na realidade, só o lado fantasia, entendeu? Que seria um lado meio fantasia, pela falta de conhecimento que realmente as pessoas têm. Porque isso é que vem de jornal e aí as pessoas... Exatamente, distorcem totalmente. Correm atrás dessas coisas. Exatamente, né? Na realidade são cães que se dão muito bem em outras áreas, entendeu? Como eu já tive muito sucesso com os cães, e inclusive para caça, nós estamos usando bastante cães para caça também, estamos introduzindo, é uma coisa que ainda está, entendeu, engatinhando, mas nós estamos trabalhando com esse intuito. Vem do grupo dos terriers, né? Exatamente, já vem do grupo dos terriers realmente, que são cães que são usados, dirigidos especificamente para caça. Bom, a educação, ela é fundamental em se tratando de qualquer raça. E a gente está aqui com a Eliane, do Canil JE, e vai contar pra gente, então, da sua experiência, né, na educação de filhotes e tal. Eliane, como é que se educa um filhote de pitbull? Bom, em primeiro lugar, ao você adquirir um cão, eu sempre oriento as pessoas para elas se conscientizarem para que e por que elas estão adquirindo esse animal. Né? Então, se vai conviver num apartamento, com quem vai conviver. Então, é importante você já... Mapear, né? Isso. Você está mapeando, você já sonda, isso, você já esclarece, né? O ambiente. Já esclarece para a pessoa realmente depois não se decepcionar, não ter que doar aquele cão, não ter problemas com o cão. Então, a gente já realmente já expõe tudo que a raça vai oferecer, né? A nível de potencial, de tamanho, para ver se realmente é aquilo que vai suprir as necessidades da família. Tá. Então, você adquirir um filhote, você está com um filhote na sua casa, é lógico que você tem que sociabilizar, ele está na fase de imprint. Ele precisa de muito contato, principalmente em se tratando de pitbulls, ele vai precisar ter esse contato com outros cães. Sim, essa fase de imprint é uma fase de aprendizado, onde ele está registrando tudo isso que acontece. Então, é fundamental você saber como intervir, como está lidando nessa fase. É, essa parte de sociabilizar o cão, dele ter bastante estímulo no local, é fundamental. Mas você tem que impor limites. Por quê? Porque, na realidade, se você não impuser limites para o cão, ele não vai saber com que ele pode e com que ele não pode brincar. Sim. Educação é isso, né? Você colocar os limites para que possa haver harmonia no relacionamento. Isso. Né? Então, na realidade, você que tem que gerar as brincadeiras, né? E você tem que parar a brincadeira quando você quiser. É interessante, se você não dispor de um tempo todo que você possa estar com o cão, ao momento que você estiver com o cão, você realmente induzir certos objetos no local que vão motivar ele a pegar, por exemplo, sapato, que você não quer que ele pegue, então você deixa jogado ali mesmo, para ele realmente ter essa motivação. E quando ele for pegar,
Você já pode introduzir o comandinho? Não, na realidade você pode, se ele não tiver familiarizado já com a coleira, que é interessante se familiarizar, ele já com uma coleirinha, né? Se ele não tiver familiarizado, você pode simplesmente pegar aqui pelo cangote, que é o movimento que é generalizado da mãe, que ela faz, e chacoalhar até ele dar um leve chorinho. Isso vai depender de cada cão. Tem cães sensíveis que você dá uma chacoalhadinha e ele já cede. Sim. Aí na hora você agrada, coloca ele no cantinho dele, com o ossinho dele, com o brinquedinho dele. É como a mãe na matilha faria, né? Isso, e o chorinho ia significar que ele cedeu. Ele cedeu. Você substitui imediatamente com o ossinho para dizer que ele pode roer. Na realidade ele precisa de roer porque coça os dentinhos, então ele há uma necessidade dele roer, mas você tem que mostrar para ele o que ele pode roer, o que ele não pode roer. Então é interessante você já induzir essas situações, montar um esquema na sua casa para você, para o cachorro aprender mais rápido, né, do que seria naturalmente, de um dia ele pegar um sapato seu e você ter um acidente com o cão ou roer um móvel. Você monta as situações e aí você está educando. Na verdade, você vai ter sempre que estar avaliando se a ação que o cão ele tá tendo enquanto filhote, você vai poder arcar com essa situação para que você tenha um termômetro para saber o que é como que limites que você deve ter, né? Porque muita gente deixa o cachorro brincar, morder o pé, morder o sapato, pular, só que subir em cima da cama, subir em cima do sofá. Só que ele não pensa que o cachorro vai crescer, vai ter um potencial muito grande e talvez vá derrubar a pessoa futuramente, vá puxar na rua. Então é interessante você já impor limite. Eliane, muitas vezes o proprietário ele chega em casa e aí ele se depara com uma situação como, por exemplo, o cão roeu a cortina, que não era para ter feito isso e ele fez. Só que isso já faz horas que ele fez. E tem dono que esfrega o focinho, isso adianta? Realidade não adianta nada, né? Porque os cães, eles são imediatistas. Então, se você quer punir, você tem um time, né, de 2,3 segundos para você poder punir, para ele associar a punição ao ato. Senão ele já não associa mais. Senão ele não vai saber porque ele está sendo punido. Se você punir ele porque ele está sentado no seu pé, ele vai achar que puniu por quê? Porque está sentado no pé ou porque ele estava deitado. Ele não associa, ele não entende. Então, por isso que eu falei o fato de você montar situações para você pegar na hora, que tem que ser na hora. Sim. Então, você está ali presente naquele momento, é muito mais interessante. Você monta já prevendo para você poder educar. Para você poder corrigir na hora certa, no time certo e obter um bom resultado. Sim. E, obviamente, no dia a dia tá monitorando as ações do cão para no tempo certo Se você não tiver em contato, tiver que sair para trabalhar, o ideal então é você tirar, porque você não quer que ele destrua na hora, porque você não vai estar presente e não vai adiantar nada posteriormente. Você considera o pitbull um cão limpo? Ele é um cão que tem ele é higiênico? Ele é um cão, na realidade, como outro qualquer, né? Se você, desde pequeno, você colocar um jornal, um lugar para ele fazer as necessidades, é lógico, eliminar o odor onde você não quer que ele faça, com um produto forte, um lisoforme, e colocar o odor que você quer no jornal para ele fazer naquele local, ele vai fazer sem problema nenhum, sempre, como qualquer outro cão. Sempre tirando e associando, mostrando, é isso que eu quero. Isso, o cheiro está lá, o cheiro está ali naquele local, e eliminar o odor de onde você não quer que ele faça, né? Ele não solta pelo, é um cão que não requer grandes cuidados, não grome, não precisa ficar penteando, uma pelagem curta, não solta quase pelos. Então é bem prático nesse sentido. É um cão versátil, né? Você pode, não precisa ficar escovando tanto, né? Cuidando tanto. Tá bom.
Existem cuidados veterinários que são cuidados que você tem que ter com todas as raças, né? Isso um veterinário pode estar te auxiliando, né? São os cuidados básicos de vermifugação, cuidados com vacinação e tudo mais. E o que a gente veio ver aqui com o Dr. Walter Biasotto, né? São os cuidados específicos, os cuidados ligados ao pitbull, né? Porque o Dr. Biasotto é a pessoa mais indicada para isso, porque também cria pitbulls, ele tem pitbulls também. Dr. Walter, quais são os problemas que podem acometer o pitbull? Bom, como qualquer outro cachorro, ele está sujeito a tudo, né? Mas a gente procura cercar o pitbull baseado nos problemas da origem genética dele, que é o Old English Bulldog, o Staffordshire Bull Terrier, e também os problemas adquiridos no mundo moderno, seja nutricional, traumas infringidos ao animal, uhum, né? Tudo isso a gente tenta controlar. Tá, essa coisa que você falou de problemas de origem, né? Quer dizer, na verdade, você poderia fazer o quê? É uma profilaxia, né? Seria sem você estar tentando evitar, né? A profilaxia seria uma orientação genética, né? Hoje você pega no Brasil poucos criadores tem uma preocupação com o patrimônio genético, uhum, com o cruzamento, com orientação e cruzamento. Uhum. Nós temos nesses problemas gravíssimos, a taxa de displasia coxofemoral no pitbull, uhum, é 5 vezes maior que no pastor alemão. Sim. Umas 10 vezes maior que no Rottweiler. Uhum. Então é uma preocupação que eu tenho. Atrofia progressiva de retina, também tenho vários casos, uhum, é um problema triste para uma família que adquire um animal. Até os 4 meses o animal enxerga normalmente. Dos 4 aos 8, fica cego. Sim. Então, é complicado. E, na verdade, esses problemas... poderiam ser evitados. Sim. Quer dizer, na verdade, você tem que evitá-los procurando criadores idôneos e tal para poder... Sem dúvida. Tá. E, por exemplo, no caso de coxo, da displasia coxofemoral, o que tem a fazer com relação a isso? Por exemplo, se você... Mesmo você procurando um criador idôneo, você pode ter isso no seu cão, né? É seguir o padrão que a Sociedade do Pastor Alemão impôs. Sim. Né? Um controle radiológico, né? Antes de cruzar um pai, uma mãe, sim, a gente faz o raio-x dos dois. Uhum. Isso teria que ser um protocolo, né? Sim. Um protocolo, assim, básico. Tá, quer dizer... Para evitar displasia. Tá. E além dessas de origem, né, que a solução seria você estar procurando um criador idôneo, quais são outros problemas que acometem, né? O principal... Que são os adquiridos, né? Minha principal rotina aqui em pitbull é pele, uhum, e ortopedia. Pele por quê? Porque é muito comercial, e a criação do pitbull é baseada em comércio, uhum, é muito comercial o animal red nose, o animal recessivo. Então é um animal que já vem uma imunodeficiência a nível de pele. Então, uhum, pele, o pitbull é um atlas de dermatologia. O que você imaginar, eu já atendi em pele. Desde de câncer, de tumores de pele, até micoses, putz, tudo, tudo, uhum, já passou por pitbull. Uhum. Aprendi muito pele por causa do pitbull. Tive que estudar muito, né? Uhum. E o outro grande problema do pitbull é a falta de orientação e conscientização das pessoas que põem um animal para puxar um skate, subir numa árvore, uhum, ficar mordendo um pneu. Então... Sim. Porque as pessoas gostam, né, desse tipo de atividade, só que muitas vezes nem se preparam, né, não tem nem a mínima orientação para estar desenvolvendo um trabalho como esse. Né? Você até falou que você teria que fazer exames para ver a capacidade do animal, massa muscular e tal. Né? Sem dúvida, se você for buscar na história do cão, né, uhum, você tem animais para tração. O husky, uhum, siberiano, um akita, uhum, um São Bernardo, são históricos. Uhum. O pitbull não é um animal para tração. Ele pode fazer, eu posso, você pode. Mas as pessoas começam com 6 meses, uhum, onde a tíbia ainda nem sequer está ossificada. Uhum. A tíbia vai se ossificar com 1 ano e meio a 2 anos. Então, uhum, antes de qualquer tipo de atividade física, uhum, um hemograma e um raio-x, uhum, um exame radiológico, para ver se a calcificação está pronta, sim, se não vai causar nenhum problema articular. Sim, é preparar como um atleta mesmo, sem, né? Dúvida. Quer dizer, na verdade, se ele vai, se é o teu desejo colocá-lo para essas atividades, é que você se cerque de todos esses cuidados, né? Para que você não tenha problemas depois, né? Sem dúvida. E, Walter, o que você considera uma preparação ideal, uma preparação física ideal? Bom, todo mundo foi um pouco atleta, por uma certa etapa da vida.
preparação física ideal primeiro começa com saúde e alimentação. Essa é a base de uma preparação física. E muita ponderação. Você quer mudar alguma coisa no seu organismo? Você não vai tomar anabolizante e começar a tomar aminoácido para em 15 dias ter músculo. Preparação física é a nível de 6 meses, 8 meses. Né? Então você pega um cavalo, leva um ano e meio para entrar no estágio state de corrida. Então hoje há uma pressa que causa sérios problemas na saúde do animal. Eu tive um caso, alguns dias atrás, de um animal que andou quase 25 quilômetros e perdeu todos os coxins plantares. Então, sim, quer dizer, a intenção dele era deixar o animal forte. Extremamente musculoso. E um só... dia. Sim. Então, e às vezes as pessoas não dão uma ração boa e compram um aminoácido, porque tem na academia, tem aminoácido. Para querer suplemento, né? O aminoácido é só um bife. É um bifinho picadinho. Então você tem que dar uma ração muito boa, de preferência melhor, para poder dali 3, 4 meses, paulatinamente, atingir um ponto que seu animal tem músculo e sistema circulatório para mandar sangue para os músculos. Sim. Não adianta só tamanho. Você tem que ter a bomba preparada para mandar sangue para o músculo funcionar. Então as pessoas que dão um anabolizante para o animal, elas é como eu tenho um Fusca, e colocar o motor de carrinho de autorama. Eu vou ter um carrão com motor de carrinho de autorama. Então, o teu coração tem no código genético preparado para mandar sangue para tal quantidade de organismo, de células. Não adianta você querer alterar uma coisa que está impressa no teu DNA. Sim. E isso tem que ser feito, como você falou, paulatinamente, né? Pessoas sobrecarregam o animal de atividade física, tentando, buscando um preparo físico ideal, e não vai encontrar esse preparo físico ideal. Vai encontrar problema pela frente, né? Então tem que ser uma coisa paulatina, né? Para que... orientada, muito devagar. Sim, porque a estrutura dele até comporta uma musculatura viçosa, né? Você vê um pitbull, é um forte e tal, ele de alguma maneira, geneticamente inclusive, ele pode chegar a essa musculatura toda, mas não pode ser feito de maneira artificial, né? Porque você vai estar causando problemas sérios para o seu cão, né? Mas o mais importante, eu acho, hoje para o pitbull em São Paulo é a gente poder mostrar para todo mundo que tem pitbull que ele é apenas mais um cachorro. Ele não é um super-homem. Eu tenho casos de fratura de escápula, de animais puxando o carro, a escápula quebrou sozinha. Então é só um cachorro, não é um super-homem. Tá. É um cão que desempenha bem os papéis que ele assume, mas e tal, tem seu limite. Mas tem o seu limite, né? Isso é muito importante, né? Então é importante que você procure o seu veterinário para estar se cercando desses cuidados, né? Sem dúvida. Tá bom. Obrigado, viu, doutor Walter? De manhã. Por que é que você decidiu criar pitbull? Por razões de segurança, basicamente. E, algum tempo atrás, eu fui assaltado, quase morri, fui assaltado à mão armada. E eu estava na procura, após esse evento, de um cachorro que me oferecesse proteção. Comprei no início o Rottweiler. Não preencheu completamente aquilo que eu queria. Eu procurei um cachorro mais rápido, mais agressivo, mais ágil, não é? Que tivesse uma característica... Tivesse uma resposta, uma resposta, né? Mais rápida. Mais compacto, inclusive, para andar dentro do veículo, comigo, não é? No pitbull eu encontrei tudo isso que eu queria. E além desse aspecto de segurança que você encontrou, você encontrou companheirismo também? Sim, essa é outra característica do pitbull, essa fidelidade ao dono e à família. Eles têm isso de ser muito doce com a família, não é? E muito agressivo com estranhos. Tá. E o que você aprendeu convivendo com os pitbulls? Eu aprendi, primeiro, a gostar muito mais dos animais, né? Daquilo que eu gostava antes. São cachorros que se integraram na família hoje como alguém que tivesse nascido dentro da família, não é? São companheiros a toda prova.
Ele me oferece segurança e carinho nos momentos, a vezes, mais aborrecedores do cotidiano, do dia a dia. Ele me traz um pouco de tranquilidade. Né? Que bom. Né? Isso é algo muito bom. Tá bom. Obrigado. Ok. Pitbull é tudo isso que vocês puderam acompanhar, um cão robusto, um cão forte, um cão muito versátil, que se presta a várias funções, em função da qualidade que ele tem, né? Das qualidades, do temperamento, da disposição para o trabalho e etc. João, qual o recado que você tem a dar às pessoas que serão futuros criadores de Pitbull ou que já são eventualmente os criadores de Pitbull que nós temos hoje? Bom, em primeiro lugar, eu queria deixar bem claro que é muito importante nós pensarmos não só trabalhar em prol disso, mas pensar e pôr em ação isso. Não basta ficar realmente só no pensamento. Entendeu? Essa parte de que nós frisamos muito bem, que é muito importante, que é a posse responsável. Então, a posse responsável realmente, ou seja, nós temos que conscientizar cada vez mais, trabalhar as pessoas nesse sentido para que elas se conscientizem que, na realidade, quando elas adquirem um pitbull, entendeu? De qualquer forma, elas estão adquirindo, na realidade, uma arma de calibre pesado. Porque eles têm toda essa carga genética, esse potencial muito grande. Então é importante ter, ou seja, ter o controle. Para que, ou seja, a gente deixa bem claro que é importante frisar bem, tá? Sim, porque esse potencial realmente é muito grande, né? Exatamente. É favorável, né? E você tem que saber lidar com isso. Exatamente, né? Porque veja bem, potência sem controle não significa nada. Então nós temos que realmente ter controle para que realmente seja uma potência de maneira controlada. Senão é a mesma coisa de você ter uma arma de calibre pesado, mas você não sabe usar, quer dizer, pode se voltar contra você mesmo. Sim. Então é importante você deixar bem claro isso. Eu costumo dizer que quando você adquire um animal, principalmente se tratando do pitbull, é um casamento sem cama. E olha lá quando não tem, porque muitas pessoas gostam até de dormir com ele na cama. Então é importante frisar bem que, na realidade, você vai viver no mínimo 10, 15 anos com um cão dessa raça. São cães realmente muito fortes, muito resistentes. Então é importante você aliviar todo, ou seja, o estresse que é desenvolvido através da má criação, da má seleção genética, pessoas que realmente não são idôneas, pessoas que, ou seja, visam apenas a parte financeira de dinheiro. Então é importante nós realmente trabalharmos nesse sentido, conscientizar. Porque, na realidade, quem perde com isso somos nós mesmos. E quanto mais nós trabalhamos, ou seja, para danificar, entre aspas, entendeu, a raça pitbull, porque acaba danificando, entre aspas, eu diria que acontece o quê? O que acontece é que mais canis clandestinos, entendeu, ou seja, terão no mercado. E quanto mais canis clandestinos, entendeu, ou seja, mais eles vão trabalhar. Pra raça, né? Exatamente, vão trabalhar, distorcer cada vez mais. E o pitbull vai existir sempre, nós não vamos conseguir banir do mercado. Tá certo? Então é importante que se conscientize, ou seja, a posse responsável, porque a partir daí você vai ver realmente pessoas trabalhando em prol da raça para que a gente consiga banir, na realidade, as pessoas que trabalham, ou seja, contra a raça. As pessoas que realmente só têm o intuito, na realidade, de cada vez mistificar mais e explorar o lado idiota do cão, entre aspas. Tá. E se você estiver atento a todas essas questões da posse responsável, você vai ter um excelente cão, que o pitbull é um cão excelente e que vai dar muita alegria para você. Com né? certeza. Você vai ter um cão que você pode usar desde para criança até para um adulto, desde que você tenha controle sobre ele. É um cão muito versátil. Tá bom, João. Olha, obrigado. Né? Parabéns pelo trabalho, que é um trabalho sério que você desenvolve, né? Diante no mar de acusações e distorções sobre a raça, você é uma pessoa que tem desenvolvido um trabalho sério, né? Em prol de desmistificar, né? Esses enganos, né? Esses ledos enganos a respeito do pitbull. Então, parabéns para você. Obrigado. E até o nosso próximo programa.